Uma aeronave de instrução modelo T-25 Universal da Academia da Força Aérea perdeu contato com Santa Catarina na tarde desta sexta-feira, a cerca de 30 milhas ao norte de Florianópolis, na região de Tijucas. O Corpo de Bombeiros da região foi acionado por volta das 16 horas e 40 minutos desta sexta-feira e, junto com uma equipe de resgate da aeronáutica, realizam buscas na região. Ainda não se sabe se a aeronave caiu ou se fez um pouso forçado. O tempo está ruim e chovia no momento do desaparecimento da aeronave. Sinal de fumaça e luzes foram vistos no Morro de Morretes. A última localização da aeronave foi registrada entre os municípios de Canelinha e Tijucas. A aeronave tem capacidade para duas pessoas, mas não se tem até o momento maiores detalhes sobre os tripulantes da aeronave.